Vamos. Vou chamar ele, viu? Boa tarde a todas e a todos. Está aberta a sessão especial de entrega do título de cidadania sergipana ao jornalista Lidervan Santos. Comunicamos que nesta sessão o presidente da Câmara de Vereadores de Aracaju, Josenito Vitale, fará a entrega do título de cidadania aracajuano ao homenageado. Eu gostaria de convidar para fazer parte da mesa o senhor superintendente de comunicação, Givaldo Ricardo Freitas, representando o governo do Estado, Belivaldo Chagas. Gostaríamos de convidar o senhor diretor de comunicação, Luciano Freitas Araújo, representando o Tribunal de Justiça de Sergipe, o desembargador Edson Ulisses. Gostaríamos de convidar o presidente da Câmara de Vereadores de Aracaju, o vereador Josenito Vitale Nitinho. Gostaríamos de convidar a excelentíssima senhora deputada Maísa MTDL, autora da propositura. Gostaríamos de convidar a senhora secretária de Comunicação de Aracaju, Tizar Braga, representando a prefeitura. Gostaríamos de convidar o senhor diretor de comunicação, Abacuque Vila Corte, representando o presidente do Tribunal de Contas de Sergipe, conselheiro Flávio Conceição. E convidar o senhor magnífico reitor da Universidade Tiradentes, professor Gilberto Uchoa. Nomeio a deputada Maísa MTDL para conduzir o homenageado que se encontra na antessala do plenário, conduzir o plenário, por favor. A sessão está suspensa até a volta da deputada com o homenageado.
A sessão está reaberta e convido a todos para, em posição de respeito, ouvirmos o hino nacional. Solicito a deputada Maisa Metidieri, primeira secretária nesta sessão, que faça a leitura da resolução que concede o título de cidadania sergipana e o decreto legislativo que concede o título de cidadania aracajuana ao jornalista Lindevan Santos. O presidente da Assembleia Legislativa do Estado de Sergipe. Faço saber que a Assembleia Legislativa do Estado aprovou e a mesa promulga a seguinte resolução. Artigo 1º. Fica concedido o título de cidadania sergipana ao senhor Lindevan Barbosa Santos. Artigo 2º. A Assembleia Legislativa deve fazer, em sessão especial, a entrega do diploma correspondente ao título de cidadania concedido na forma do artigo 1º desta resolução. Artigo 3º.
Esta resolução entra em vigor na data de sua publicação. Palácio Construtor João Alves, em Aracaju, 5 de setembro de 2019. Deputado Luciano Bispo, presidente. Concede título de cidadania aracajuana e da providências correlatas. O presidente da Câmara Municipal de Aracaju faz saber que a Câmara Municipal aprovou e a mesa diretora promulga o seguinte decreto legislativo. Artigo 1º. Fica concedido ao senhor Lidervan Barbosa Santos o título de cidadão aracajuano. Artigo 2º. A mesa diretora tomará as providências necessárias para a outorga da honraria em sessão solene. Artigo 3º. Este decreto legislativo entra em vigor na data de sua publicação. Palácio Graco Cardoso, Aracaju, 21 de novembro de 2018. Josenito Vitale de Jesus, presidente. Neste momento, faremos entrega do título de cidadania sergipana ao homenageado e convidamos a deputada Maisa Mendieri para fazer a entrega. Para fazer a entrega do título de cidadania sergipana, o aracajuano homenageado, convidamos o presidente da Câmara, o vereador José Nito Vitale. Nitinho. Com a palavra a deputada Maisa Mendieri para falar em nome da Assembleia Legislativa homenageada. Boa tarde a todos, novamente. Excelentíssimo senhor presidente da Assembleia Legislativa de Sergipe, deputado Luciano Bispo. Senhor Superintendente de Comunicação, Givaldo Ricardo Freitas, representando o Governador do Estado, Belivaldo Chagas. Senhor Diretor de Comunicação, Luciano Freitas Araújo, representando o Presidente do Tribunal de Justiça de Sergipe, Desembargador Edson Ulisses. Jornalista Lidervan Santos, homenageado, a quem já parabenizo antecipadamente. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara de Vereadores de Aracaju, meu amigo vereador Josenito Vitale Nitinho. Senhora secretária de Comunicação, Tizar Braga, representando o prefeito de Aracaju, Edivaldo Nogueira, minha amiga de longas datas. Senhor diretor de Comunicação, Abacuque Vilacorte, representando o presidente do Tribunal de Contas de Sergipe, conselheiro Flávio Conceição. Magnífico senhor reitor da Universidade Tiradentes, nosso grande professor Gilberto Shoa. Senhora diretora-presidente do Grupo Sergipe de Comunicação, Carolina Franco. Senhora diretoras e senhores diretores do Grupo Sergipe de Comunicação. Senhores familiares e amigos do homenageado. Senhoras e senhores, quero saudar a todos. Lidervan Santos,
nascida em Governador Valadares, Minas Gerais, no dia 3 de julho de 1984. Lidervan Santos mudou-se aos 14 anos para Belo Horizonte, onde se formou em jornalismo pelo Centro Universitário de Belo Horizonte, UNIBH, em 2007. Na capital mineira, atuou nas assessorias de imprensa da Companhia de Tecnologia da Informação de Minas Gerais, da Companhia Energética de Minas Gerais e da Polícia Civil de Minas Gerais. Lidervan Santos fez vestibular para jornalismo e medicina no mesmo período, mas a paixão pela comunicação falou mais alto. Sorte a nossa. O garoto que cresceu brincando de ser repórter, locutor de rádio e imitando apresentadores de TV, se encantou cedo pelo mundo da televisão. Na faculdade, o telejornalismo sempre foi o foco principal e, por isso, teve uma presença muito ativa na TV universitária, onde apresentou programas de entrevistas e telejornais. O jornalista chegou em Aracaju em 2010 para trabalhar na TV Aperipê, onde foi chefe de redação. Em 2011, foi trabalhar na TV Sergipe, afiliada da Rede Globo, e encarou o desafio de ancorar o maior telejornal diário da emissora. Foram mais de 10 anos ao vivo à frente do Bom Dia Sergipe. Durante esse período, Lidervan Santos também apresentou programas especiais, como Terra Sergipe de Verão, Levanta Poeira e Forrozão. Em outubro de 2019, Lidervan Santos foi sorteado entre os apresentadores locais e teve a missão de representar Sergipe em um projeto único e inovador criado pelo jornalismo da Globo para comemorar os 50 anos do Jornal Nacional, o principal telejornal do Brasil. Apresentadores de todo o país participaram de um rodízio especial na apresentação aos sábados. E nós fomos muito bem representados pelo nosso líder, ao qual eu já parabenizo pela sua atuação, pelo seu trabalho, pela sua competência, principalmente nesse momento onde nós fomos muito bem representados a nível nacional. Na TV Sergipe, depois de mais de 10 anos no comando do noticiário matutino, Lidervan Santos trocou o bom dia pelo boa noite. Passando em 28 de setembro de 2021, passou a apresentar o SE2 com muita maestria. Com o tempo mais curto, encarou o compromisso de resumir os principais acontecimentos do Estado e deixar os telespectadores bem informados no fim do dia, sempre inovando em busca da melhor maneira de transmitir todas as notícias. Além de apresentador, Lidervan Santos também é editor do telejornal. Por todo exposto, nós, sergipanos, essa casa e eu só temos a agradecer por toda a dedicação e te recebemos de braços abertos, da mesma forma que você nos recebeu. De agora em diante, pode-se considerar sergipano, não só de fato, mas de direito. Parabéns. Com a palavra, o presidente da Câmara de Vereadores de Aracaju, Joselito Vitale. Boa tarde a todos e a todas. Excelente senhor presidente da Assembleia Legislativa de Sergipe, deputado Luciano Bisco, é com muita alegria aqui. Estou aqui na sua belíssima casa, né? Casa do Povo Sergipano. O senhor superintendente de comunicação, Givaldo Ricardo Freitas, representando aqui o governador do estado de Sergipe, Berivaldo Chagas. O senhor diretor de comunicação, Luciano Freitas Araújo, representando aqui o presidente do Tribunal de Justiça de Sergipe, desembargador Edson Ulisses. Senhoras e senhora deputada Maísa Mitidieri, minha fã, autora da propositura, né, minha fã? Só com a minha foto na carteira, sem saudade de olho. É uma fã da... Jornalista Lidervan Santos, homenageado, né? O Paquito da TV Sergipe, né? O Gatão Gorá.
É porque tem fã, viu? É, né, brincadeira? Também é feio ele, né? É um gato angorá, é bonito, filho da pé. É bonitão. A senhora secretária de Educação de Aracaju, Tizan Braga, né, representando aqui o prefeito Edivaldo Nogueira. O senhor diretor de comunicação, Abacuque, Vila Corte, não é isso, meu lindão? Eu chamo ele de quebra-pó, está engordando cada dia mais, né? Meu lindão aí. Representando aqui o presidente do Tribunal de Contas de Sergipe, meu querido amigo, Flávio Conceição, deu lembrança essa figura. Mais do senhor reitor, né, que eu sou fã também dessa figura, que faz parte da minha história, né, professor Chô? Lá no Vinho com as idades, começando a universidade, eu lá tomando conta daqueles carros e vendo a história toda aos poucos, fomos sendo amigos, cresceu essa amizade até hoje aqui, que para mim é uma alegria muito grande ter o senhor como amigo, né, e fazer parte da minha história como cidadão, como político e como conselheiro. Nosso querido Gilberto Shoa. Senhora diretora, presidente do Grupo Sergipe Comunicação, Carolina Franco, né, muito obrigado também pela presença, Vossa Excelência. Senhora, que é uma pessoa, casou com um grande amigo, um grande surfista, né, que ia comigo para Itacaré, de vez em quando, aquela nossa pouca telha, né, mas gente boa. Senhoras diretoras, senhores diretores do Grupo Sergipe Comunicação, um beijo para todos aí, um abraço. Maria José dos Santos, mãe de Victor Hugo Santos, e Hugo Santo, irmão, e Bruna Barroso, cunhada. Agora faltou a fofoqueira, né, Selma, né? Diz que é a maior fofoqueira de Minas Gerais, não veio não, a tia dele. Era, diz que é a fofoqueira. Olha a mãe rindo ali, tá? E corre de longe. Senhoras e senhores, e minhas senhoras, eu, na verdade, Maísa já me ajudou muito, que ela já começou dizendo praticamente a vida nossa, para não repetir o mesmo discurso. Eu, na verdade, Líder Van Santos é uma pessoa que a gente se encontra não só durante o dia, mas durante as noites de Aracaju. Essa pessoa do sorriso largo, de uma alegria enorme, né, que transmite paz, transmite carinho para as pessoas, né, uma pessoa extremamente querida por todos de Aracaju. Eu acho que esse título chegou tarde demais, Devan, pela sua história como um cidadão que veio de muita luta, muita dificuldade, que eu sei, nós que vivemos uma vida de muita luta, muita dificuldade, sonhou desde menino, né, estar no Cita hoje, quer ser âncora hoje do telejornais hoje, mais importante do nosso estado, que é a TV Sergipe hoje, você está lá na linha de frente. E a gente acompanha diariamente e vê o seu carinho, né, que as pessoas têm por você, sua simpatia. Então, meu amigo, eu desejo para você boa sorte, que Deus possa iluminar seu caminho, a sua vida, que você continue sendo essa pessoa maravilhosa que você é. Né? Você sabe que eu sou seu fã, torço muito por você e tenho certeza que você caminha com a pessoa mais importante que guia nossos caminhos, que é Deus. Que encaminha todos nós, que é nosso lado dia a dia. Porque eu nunca perdi a fé, tenho certeza que você nunca perdeu a fé. Né? Nunca. Né? Eu fui com Deus cotovelinho também, com muita luta, me dedicando dia a dia, sem enganar ninguém, sem mentira, com muita luta, é que a gente vence. Né? Então, eu acho que você faz parte dessa história, de um desses monstros da vida, que acredita, que luta e que venceu. E que Deus continue lhe dando vitória. Meus parabéns, que você possa, o povo de Aracaju está lhe recebendo de braços abertos nesse momento, você sabe disso, né? Já lhe acolheu há 12 anos nessa cidade, e tenho certeza que vai lhe acolher até o resto da sua vida, né? Que Deus lhe dê 10 filhos, meu filho, se não for filho. É, meu filho, é uma maravilha, né? E que Deus lhe dê muita paz em sua vida. Um grande abraço para todos, seu eterno amigo Nitinho, viu? Ele está mais nervoso que quando ele chega de manhã cedo ou à noite na TV Sergipe. Quem está nervoso é ele. Pode ter certeza. Pode chegar aqui, você sabe, calma que você é especialista nisso. Um abraço para todos, muita paz, sucesso e boa tarde para vocês.
Concedo a palavra ao mais novo cidadão, sergipano e cidadão aracajuano, Lindervan Santos. Boa tarde. Olha, eu vou dizer que eu não estou só mais ansioso e nervoso do que quando eu apresento o jornal. Eu estou mais ansioso e nervoso que quando eu tive a missão de representar Sergipe no Jornal Nacional. Hoje é um dia muito importante para a minha vida. Quero cumprimentar nosso excelentíssimo senhor presidente da Assembleia Legislativa de Sergipe, deputado Luciano Bispo, senhor superintendente de comunicação, Givaldo Ricardo Freitas, representando o governador do estado, Belivaldo Chagas, senhor diretor de comunicação, Luciano Freitas Araújo, representando o presidente do Tribunal de Justiça de Sergipe, desembargador Edson Ulisses, excelentíssimo senhor presidente da Câmara de Vereadores de Aracaju, Nitinho Vitale, meu querido Nitinho, que me concedeu essa honraria em 2018, e já tem um tempinho, e hoje estou tendo essa felicidade de recebê-la aqui, em mão. Excelentíssima senhora deputada Maísa Mitidieri, autora também dessa propositura de cidadão sergipano, que me concedeu essa grande homenagem em 2019. Agradeço aos dois, também especialmente pela oportunidade de estarmos aqui hoje recebendo essa homenagem dupla, né? E o que torna o momento ainda mais especial, essa comemoração dupla. Senhora secretária de Comunicação Tisa Braga, representando o prefeito de Aracaju, Edivaldo Nogueira. Senhor diretor de Comunicação Abacuque, pela Corte, representando o presidente do Tribunal de Contas de Sergipe, conselheiro Flávio Conceição. Magnífico senhor reitor da Universidade Tiradentes, professor Uchoa, professor Gilberto Uchoa, muito obrigado também pela participação aqui hoje. Nossa secretária de Estado da Saúde, Mércia Feitosa, mais uma honra também pela presença aqui hoje. Quero cumprimentar também a diretora-presidente do Grupo de Comunicação, Carolina Franco, querida Carol, muito obrigado pela participação aqui hoje. Meus diretores, João Roberto, Dina, Suelene. Muito obrigado a todos vocês por estarem aqui hoje. Eu quero agradecer também especialmente ela que esteve bem próxima do meu lado desde o início da minha trajetória aqui em Sergipe, minha querida diretora de jornalismo Rosa Vasconcelos, que também está aqui hoje. Dividiu comigo muitos momentos felizes, momentos difíceis também. Muito obrigado. Um agradecimento especial à minha família, que está aqui hoje. Minha mãe, meu irmão, minha cunhada, meu afilhado. E tem mais um no forninho que veio também hoje, que está aqui com a gente. Agradeço especialmente porque viajar, né, assim, também nessa situação, né, cunhada? É um pouquinho mais difícil, porque está bem recente, a gente sabe todas as dificuldades que a grávida passa, de enjoar e tudo, então agradeço muito a presença aqui hoje. Agradeço todos os meus amigos que estão aqui. Eu gostaria de falar o nome de todos, mas são muitos, eu tenho um carinho especial por todos. Todos dessa trajetória aqui comigo, eles sabem de quem eu estou falando. No dia a dia comigo, em nome dos meus colegas também da TV Sergipe, eu quero deixar uma gratidão, uma parceira de jornada que está aqui também, que esteve comigo na maior parte da minha temporada no Bom Dia Sergipe, que foi minha editora-chefe, Lani Pacheco, que está ali também. E meus amigos todos, muito obrigado por esse momento tão especial. E eu peço que vocês não levem muito em conta, porque eu estou realmente nervoso. Quem me conhece de verdade sabe que eu estou muito nervoso.
Eu não preparei um discurso, como manda o protocolo, formal. Eu queria pedir licença para falar do meu jeito aqui com vocês, para ter uma conversa, contar um pouco da minha história. E eu acho que combina mais comigo. E eu vou pedir licença para falar, sim, para que quem não conhece também possa conhecer um pouco dessa minha história. Eu sou um mineiro que sempre foi muito apaixonado pelo Nordeste, assim, muito, muito. Como vocês sabem, mineiro ama praia, né? Como a gente não tem mar, a gente vai atrás da praia. Eu nasci em julho e, no fim do ano, meus pais já me trouxeram aqui para o Nordeste. 6 meses. E minha infância inteira foi assim. Férias, eu sempre passei as férias no Nordeste e não parei mais. Porque eu fui crescendo e descobrindo que eu não gostava só de mar e de praia. Tanto que, como vocês podem ver, eu pouco vou à praia, né? A minha paixão mesmo era pelas belezas, pelas belezas dessa terra, pela cultura, pelo povo, pela forma que a gente é bem recebido aqui, pelo acolhimento, um acolhimento que eu vou falar um pouco mais para frente. Eu me formei em jornalismo em 2007, como minha querida deputada Maísa falou. Pouco tempo depois, uns 2 anos, eu estava trabalhando em Belo Horizonte, nessa época, com assessoria de imprensa, que foi uma grande oportunidade que eu tinha recebido naquela época, uma oportunidade imensa, e eu tive uma conversa com meu pai. Eu falei assim, pai, eu queria ter uma experiência de trabalhar em televisão no Nordeste, porque até então eu tive uma experiência muito forte como estagiário ainda, em algumas emissoras, a minha presença foi muito forte também na TV universitária, e por essa oportunidade que veio depois, eu estava um pouco afastado da televisão. Eu falei, eu quero viver essa experiência de trabalhar em televisão no Nordeste, até porque vai ser uma forma de conhecer mais a região através do jornalismo. O jornalismo, ele nos possibilita isso, né? E na hora, meu pai, que sempre me apoiou em tudo, ele falou assim, vá, meu filho, se você não se adaptar, você volta. Você é muito novo, então vá. E eu queria morar... pensei em algumas capitais, assim, na época, né? Que tivesse um acesso fácil a Minas. Veio muito a Salvador, né, mãe? Porque minha parte da família da minha mãe mora na Bahia e seria uma... Eu estaria também em casa nesse primeiro momento. Mas como eu acredito que... nada por acaso, quando algo tem que acontecer, quando algo tem que dar certo, a vida nos surpreende e pronto. Surgiu uma oportunidade para mim em 2010, aqui em Aracaju. Eu estava ainda tentando Maceió, Salvador. Eu queria esse miolinho aqui mais perto. Foi quando surgiu essa oportunidade, na época, um contrato temporário para a Peripê, afiliada da TV Brasil na época, que estava passando por uma reestruturação na época. E eu vim para esse processo, né? Era justamente o que eu queria. Eu falei assim, eu vou ficar um tempo no Nordeste, viver essa experiência de ficar um tempo no Nordeste. Até então, eu não sabia se eu iria me adaptar, como seria minha vida aqui. Eu me lembro muito do nosso saudoso Cleomar Brandt, né, Flavinha? Né, Leandro? Eu encontrei pessoas que queriam o tempo inteiro fazer com que eu me sentisse em casa lá. O Cleomar, que na época era o nosso diretor de jornalismo, ele me levava para almoçar em restaurante mineiro, na época. E foi assim, são momentos que eu nunca vou me esquecer, eu vou ser eternamente grato a tudo que fizeram, fiz amigos lá que estão comigo, até hoje, inclusive, acompanhando todo esse processo, essa minha trajetória. Só que nessa época eu não imaginava, em momento algum, que eu estava prestes a começar a escrever os capítulos mais importantes da minha vida, porque até então eu viveria um tempo aqui só. Eu falo da minha vida como um todo, porque eu aprendi com um amigo meu que não existe vida pessoal, não existe vida profissional, existe vida, tudo é vida. Então, a partir daí, eu não quis mais dividir vida pessoal e profissional. O que eu vivo profissionalmente é a minha vida, então é tudo vida. E eu pude comprovar isso aqui. Eu fui muito bem recebido, eu fui abraçado de verdade por esse estado. Eu fui adotado por Sergipe. E eu senti isso logo no início.
sabe? Eu fui muito bem acolhido, eu fui muito bem recebido, eu fui muito abraçado aqui. E minha ida para a TV Sergipe, ela aconteceu um ano depois da minha chegada a Aracaju. Para quem pensou que estava prestes a voltar a Belo Horizonte, porque eu teria só essa experiência aqui de participar dessa reestruturação e eu voltaria, eu fui surpreendido com mais esse grande momento especial. Coincidentemente, o diretor de jornalismo na época, ele era mineiro, muita gente inclusive acha que eu fui para a TV Sergipe por causa dele, mas não foi, eu não conhecia na época o diretor. Eu fui apresentado a ele por uma colega e ele me convidou para fazer um piloto, que é um teste, né, que a gente faz. E a partir daí eu fiquei. Foi quando o estado inteiro começou a conhecer a minha história, começou a conhecer o Lidervan na bancada do Bom Dia Sergipe. Não foi fácil. Muita gente aqui deve se lembrar daquele apresentador inseguro, com medo de fazer algo errado. Afinal de contas, estava na principal emissora do estado, né? Medo assim de não ser tão aceito, de cometer algum erro. Eu só não sabia que naquela época isso não teria nem a chance de acontecer, porque o estado já tinha me abraçado. E foi através da TV Sergipe que eu comecei a perceber isso, que a minha vida já estava enraizada aqui nessa terra. Porque foi um carinho gigantesco. Os meus colegas da TV Sergipe, eles viraram minha família aqui. Minha família mesmo. E nós dividimos muitos momentos juntos. Muitas conquistas, muitos momentos difíceis, pelo meu apego à minha família, por estar longe de casa. E se eu não tivesse encontrado essa equipe, se eu não tivesse encontrado essa estrutura, se eu não tivesse encontrado essa família que eu encontrei na TV Sergipe, talvez eu não estaria aqui até hoje também por isso. Eu agradeço muito por isso. Esse apoio, essa torcida. E hoje eu recebo esses títulos aqui graças ao trabalho que a TV Sergipe me permitiu mostrar ao longo de todo esse tempo. Quase 12 anos. E é um trabalho feito com a ajuda de muitas mãos, muitas mãos, muitas. Eu sou o Lidervan hoje, recebendo esses títulos, cidadão aracajuano, cidadão sergipano, graças ao trabalho que a TV Sergipe me permite fazer. Porque é através desse trabalho que Sergipe me conhece. Eu vou ser eternamente grato. Eu já estou acabando, mas eu quero só quebrar o protocolo mais uma vez. Mãe, a senhora pode vir aqui comigo, por favor? Pode vir aqui rapidinho. Peço desculpas e a permissão para isso. Aqui. Minha mãe, eu trouxe minha mãe aqui para ela me dar força, viu, gente? Porque vocês sabem que eu sou chorão. Eu acho que agora vai ser uma parte bem difícil, porque a minha mãe está aqui representando minha família, junto com meu irmão, minha cunhada, minha irmã, infelizmente, não pôde vir com as minhas sobrinhas. Quando eu falo que eu vivi os melhores momentos da minha vida aqui, e quando eu falo que eu vivi os momentos mais difíceis, porque essa daqui que está do meu lado, ela compreendeu minha ausência desde o início. Ela sabe o quanto eu sou apegado, muito próximo à minha família. E nesse meio tempo, nesse tempo que eu estive aqui em Aracaju, eu tive alguns desses momentos difíceis que eu relato. Foi a doença do meu pai. Meu pai, que hoje não está aqui mais, está aqui, né, mãe? Ele está aqui. E a da minha mãe também, praticamente ao mesmo tempo. E para mim foi muito difícil, porque meu pai em tratamento, depois minha mãe também, e minha mãe foi a fortaleza, assim, uma fortaleza mesmo. Ela não queria me mostrar o que estava acontecendo lá. Ela não queria. Porque ela sabia o quanto eu estava feliz aqui, e ela sabia o quanto esse meu trabalho aqui era importante. E foi assim durante todo esse tempo. Eu tive quando eu falo da família, do apoio que eu tive na TV Sergipe, porque a TV Sergipe me permitiu me ausentar
várias vezes para ficar com eles. Quando minha mãe fez a cirurgia, né, mãe? Eu pude ficar lá uma semana. E essa força me fez estar aqui até hoje, assim. Meu pai, ele não gostava de viajar. Meu pai só viajava para congresso. Meu pai era médico, ele só não era muito fã de viajar, e para a família dele, que morava em Montes Claros. E um ano antes do meu pai falecer, ele falou assim: meu filho, eu quero ir a Aracaju, quero ficar com você lá um tempo. E aí ele veio, sozinho. Ele não gostava de viajar, e não gostava de viajar sozinho. Ele veio. Foi... Ele viveu aqui, parece que o estado inteiro queria encontrar com ele e falar com ele quem era o filho dele. Ele foi embora daqui contando essas histórias para todo mundo, assim, o que ele viveu aqui. Porque todos os lugares que eu passava, eu nunca tinha sido parado numa blitz aqui. Foi a primeira vez que eu parei. E os policiais todos vieram falar comigo, falar com ele, falar... E ele saiu daqui realmente... Falei, realmente, quando eu apoiei meu filho a morar, a fazer o jornalismo, e quando eu apoiei meu filho a viver em Sergipe, eu estava certo, viu? Meu filho, como Sergipe te ama, como você é, como as pessoas gostam de você. E eu entendi que ele veio com essa missão, assim, de comprovar tudo isso que ele passou, de comprovar tudo isso que ele apostou. A minha mãe, ela respondia os meus telespectadores nas minhas redes sociais, né, mãe? Porque ela via que estava muito difícil, e meu pai piorando e tal, e ela via esse carinho, e ela fazia questão de responder todo mundo nas minhas redes sociais para mostrar, assim, meu filho... Você tem muitos amigos, você tem seus telespectadores, você tem que ser forte lá. Você está em casa lá, sua família também é lá. Mas eu havia prometido assim, para o meu pai que eu ia ficar cada vez mais perto da minha família, assim, e mais vezes a Minas. E aí, meus sobrinhos nasceram, a situação foi ficando um pouco mais difícil. Mas, quando meu pai faleceu, em 2016... Um ano exatamente depois que ele veio a Sergipe, aí eu falei, eu acho, mãe, que eu cumpri minha missão em Sergipe, assim. Preciso estar mais perto de casa, preciso acompanhar o crescimento dos meus sobrinhos e tal, e minha mãe sempre me dando apoio, me dando força. Meu filho, sua história. Depois que meu pai se foi, todas as vezes que eu sonhei com meu pai, eu sonhei com meu pai aqui em Aracaju. Eu nunca sonhei com meu pai em Minas. Eu sonhava com meu pai aqui em Aracaju. E eu acho que ele queria me mostrar, assim, meu filho, você tem que ficar em Aracaju. Você é tão acolhido aí, você viveu tantas coisas aí. E quando eu achei que eu realmente tinha concluído meu ciclo aqui, eu recebi o presente de representar Sergipe no Jornal Nacional. Porque foi justamente o ano mais difícil, né, mãe? Foi em 2019, meu pai tinha falecido em 2016, mas eu já estava... Em 2019 eu falei, acho que eu vou concluir essa missão e vou... Eu estava completando 8 anos. E eu recebi esse grande presente. Eu falei, que tamanho dessa responsabilidade, né? Assim, de representar o meu estado no principal jornal do país. Isso não é por acaso. Eu acho que eu não concluí um ciclo, eu estou recomeçando um outro ciclo. E foi a partir daí que eu entendi que sonhar com meu pai aqui e todas as coisas que começaram a acontecer na minha vida eram provas de que a minha vida aqui tem muito ainda para acontecer, né, mãe? Então, eu falei que eu não queria fazer um discurso formal, porque eu queria
contar um pouco dessa relação de amor que eu tenho. Mais do que o Estado também que me abraçou, que me acolheu, um Estado que eu me sinto realizado aqui. Eu vivi aqui os melhores momentos da minha vida. Eu vivi aqui o momento mais importante da minha carreira. E quando eu falo que meu coração já era sergipano há muito tempo, que me desculpem os mineiros que moram aqui, eu sou mineiro mais sergipano aqui. Me desculpem os outros. É por isso, por tudo isso que eu vivi aqui, por toda essa força que eu recebi aqui, isso foi sempre o meu combustível aqui. Sempre, sempre. E eu vou ser eternamente grato a cada um que acompanha meu trabalho através da TV Sergipe, a cada um que me faz feliz aqui, a cada amigo que eu construí aqui, que são amigos para a vida inteira, inteira. Que eu posso estar em qualquer lugar que eles vão estar comigo. Já encerrando, eu quero então dedicar esse momento especial que eu estou vivendo aqui a quem me deu total apoio quando eu decidi vir morar aqui e continua me provando de todas as formas que foi uma decisão certa. Porque trabalhando aqui em Sergipe, eu tive ainda mais certeza da profissão que eu escolhi. Então eu dedico esse momento ao meu pai, porque ele me mostra isso a todo instante. Foi meu trabalho aqui que me proporcionou viver momentos marcantes, momentos especiais da minha carreira. Foi trabalhando aqui que eu vivi momentos da minha história mesmo, assim, que eu vou colecionar na minha história de vida. Trabalhando aqui que eu sou muito mais feliz. Vivendo aqui que eu sou muito mais feliz. E vivendo aqui que hoje eu posso dizer com orgulho, com uma satisfação imensa, sem tamanho. Eu posso passar o resto da minha vida agradecendo que eu não vou conseguir. Hoje eu sou cidadão sergipano e cidadão aracajuano. Muito obrigado. E, quebrando, né, o protocolo, é uma alegria muito grande, né, para mim. Eu quero cumprimentar a todos na pessoa do presidente dessa casa e agradecer muito à Câmara de Vereadores, à Câmara, né, de Deputados, por esses dois títulos. E eu digo para vocês, né, que eu saio daqui com o coração muito tranquilo, estou muito feliz. Na realidade, eu sempre tive essa tranquilidade, né, no meu coração, porque eu estava entendendo, mesmo nesse processo difícil, né, que nós passamos, mas eu entendi, né, que aqui era o lugar do Lidervan, que o povo sergipano acolheu o Lidervan com muito amor e carinho. E eu quero dizer para vocês, né, como mãe do Lidervan, assim, que o amor dele por essa terra é muito grande, né? Eu até disse na entrevista mais cedo, chorei um pouquinho, né? Acho que ele me puxou o pai, que eu me emociono também muito. Sergipe, né, o estado de Sergipe, hoje é extensão de Minas Gerais, né? Porque ele tem um amor por essa terra muito grande. E a palavra de ordem hoje, para mim, é gratidão. Gratidão a Deus, à Virgem Maria, né, que nos acompanhou em todos os momentos difíceis das nossas vidas. E gratidão ao povo de Aracaju, por ter reconhecido, né, o trabalho do Lidervan. E hoje, eu digo para vocês, Lidervan é feliz
e hoje muito mais como cidadão, né, sergipano. O meu grande abraço a todos, o meu carinho a todos vocês e a minha gratidão a esse Estado. Obrigada. Ali, mãe, tirar uma foto ali. Falei muito, viu, gente? Perdão. Gostaríamos de agradecer a presença do senhor superintendente de comunicação, Givaldo Ricardo Freitas, representando o governo do Estado de Belivaldo Chagas. É um prazer recebê-lo aqui nessa casa. Ao senhor diretor de comunicação, Luciano Freitas Araújo, representando o presidente do Tribunal de Justiça de Sergipe, doutor Edson Luiz. Agradecer ao meu, quer dizer, o presidente, né, tão quanto eu, Nitinho, por ter aceitado e ter combinado e atendido o pedido do homenageado que pudesse ser entregue nesta casa as duas homenagens, né? A do cidadão aracajuano e a do cidadão sergipano, hoje, nessa tarde. E o Nitinho teve a maior presteza de vir aqui entregá-la e agradecer. Agradecer à deputada Maísa Mitidiera, autora da propositura, essa grande deputada, essa grande amiga, essa mulher autêntica, né? Que tem uma mulher destemida, que faz política com muita firmeza e que nós temos o prazer e a satisfação de tê-lo como colega. Mas é uma colega do coração. E dizer ao jornalista Lidervan Santos, homenageado, que eu vi aqui tratamento você e a sua mãe, e nós tínhamos conversado lá no 7º andar, rapidamente, né? E eu imagino, dona, a sua mãe é Maria José Barbosa Santos, não é isso? Eu imagino a dificuldade de você, da senhora, com o pai dele, esposo, quando ele chegou e disse, minha mãe, tem aqui medicina e tem jornalismo. E eu vou fazer jornalismo. Eu acho que eu endoidava, dizia, meu, você está maluco. Não, não vou aceitar de jeito nenhum. E parabenizá-las por você ter aceitado e deixado que seu filho fizesse aquilo que ele mais queria fazer, a sua carreira, que ele tinha no coração, tinha amor, boa vontade de fazer jornalismo. Está aqui o resultado de tudo isso. Provando que fazer aquilo que nós queremos na vida que é importante. Não adianta ser médico e sair todo dia de casa para trabalhar com raiva, chateado. É melhor ser jornalista, fazer o seu trabalho muito bem feito, com amor, com carinho e com responsabilidade, e adquirir o carinho e o amor dos seus colegas de trabalho, que é fundamental, é importante, e dos sergipanos. Então, o senhor, hoje, a partir de hoje, o senhor pode dizer ao Brasil, a Sergipe, a Minas Gerais, que o senhor é sergipano de fato e de direito. O senhor está aqui na casa do povo de Sergipe, lhe otorgando o título de cidadão sergipano, como o senhor esteve na Câmara de Vereadores, está aqui representando pelo seu presidente, recebendo o título de cidadão aracajuano. Que Deus lhe abençoe e Deus lhe pague pela sua coragem dessa escolha difícil que é fazer a que quer. Porque não é fácil, viu? Num país desse, nesse país, que a única profissão que a gente tem certeza que ao se formar tem emprego é medicina e você optar por jornalismo, Deus lhe abençoe pela sua coragem, pela sua boa vontade de fazer aquilo que você quer. Isso é que é importante na vida. Foi um prazer, aquele papo que nós conversamos lá em cima, que você falou a mim, essa sua vontade de fazer jornalismo, sua firmeza, eu fiquei muito admirado e passei a respeitá-lo muito mais. Agradecer ao seu secretário, a senhora secretária de Aracaju, Thaisa Braga, representando o prefeito Edvaldo Nogueira. Agradecer ao senhor Abacuque, representando o Tribunal de Contas, afinal, o Abacuque também aqui é da casa.
Nós o cedemos lá para o Tribunal de Contas, mas o coração está aqui. Você é um grande jornalista, você é um grande homem de imprensa, que nós queremos estar aqui, que o senhor esteja sempre aqui ao nosso lado. Agradecer ao magnífico reitor, professor Ochoa. É um prazer sempre revê-lo, viu? Essa casa lhe deve muito. Amizade, o carinho, o respeito. Agradecer à secretária de Saúde do Estado, Zé de Márcia. Mércia, mais uma vez estamos aqui juntos, né? Sempre lhe perturbando, né, Mércia? Enchendo o seu saco, né? Aí é bom, é. Ser secretária de Saúde tem uma vantagem, dona Marisa. Que é, os políticos ligam para meia-noite, dia de sábado, dia de domingo, feriado, dia santo. Aí você está em casa, liga uma família, olha, eu estou com um parente meu morrendo no hospital, assim, assim. Minha amiga, é duas da manhã. Aí liga para ela, acorda ela 2:30 da manhã. Diz, mas não é possível, não é possível que eu não posso nem dormir. Mas é a função. Deus lhe abençoe pela função que exerce. Agradecer a senhora diretora e presidente do Grupo Sergipano de Comunicação, Carolina Franca, que está presente. Obrigado pelo apoio a essa casa, viu? Estamos sempre aqui fazendo essa parceria importante para a Assembleia Legislativa. E a TV Sergipe ainda é a maior comunicação desse Estado. E nós fazemos uma boa parceria. Obrigado pela atenção, pelo carinho. Agradecer aos senhores e senhoras diretores de comunicação da TV Sergipe, a dona Maria José dos Santos, a mãe do homenageado, a Vitor Hugo Santos, irmão do homenageado, está aqui presente. Eu sabia que você era irmão. Quando eu entrei aqui, eu vi a irmã, a forma. Não tenha dúvida que você é irmão. A Bruna Barroso, a cunhada, que está aqui presente com o neném. Prazer recebê-la aqui. E dizer a todos que foi um prazer termos aqui. Eu estou aqui um pouquinho apressado, sabe? Porque nós vamos decidir agora quem vai ser o vice-governador na chapa e quem vai ser o senador. E eu estou aqui agoniado para ir embora. Mas eu quero dizer que foi uma tarde, noite muito importante. E a você, meu amigo. Deus lhe pague, Deus lhe abençoe. Estão pedindo para você dizer aqui, que ninguém vai ficar sabendo. Você dizer aqui quem vai ser o candidato. Eu não posso, não sabe por que eu não posso dizer, porque eu tenho um hábito comigo, eu sou um homem que respeita a hierarquia, sabe? Eu sei quem é mais ou menos, mas eu não posso, porque eu não gosto que me pegue pela orelha e diga assim, ó, você disse mais do que eu devia. Mas, olha, eu quero dizer... Ah, a Vanessa que chegou? É, Vanessa... Também é outra que sofre muito, também às vezes eu encho o saco dela também. Perto. Lá vem esse cara encher a paciência daqui. Mas faz parte, né? Obrigado pela atenção de vocês, porque as pessoas nos cobram. E a senhora é muito nova, viu? Parece que a senhora casou nova, não foi? Mas se orgulhe do seu filho, viu? Olha a opção que seu filho fez. Poucas pessoas teriam essa coragem. Mas é poucas, viu? Porque você optar para fazer o que você gosta, independente. Você tem na sua mão dois diplomas, um de medicina e jornalismo, e você escolher jornalismo nesse país nosso, tem que gostar. E o apoio que vocês deram a ele foi fundamental, porque está aqui, é um homem feliz e alegre. E a senhora viu ele aqui na Casa do Povo, sergipano, como ele ficou emocionado, porque ele está consciente do que ele escolheu para ele. Eu quero comunicar aqui, após a sessão, o homenageado receberá aqui ao lado da bandeira de Sergipe os cumprimentos. A todos uma boa tarde. Com o hino de Sergipe, eu declaro por encerrado. E vocês me desculpem, porque eu vou ter que sair, que já estão lá me cobrando a minha presença. Thank you.
Música.